passageiros, bem-vindos a Portugal. Acabamos de aterrar no aeroporto João Paulo II em Ponta Delgada. São 11 horas e 45 minutos e a temperatura é 22 graus centígrados. Pedimos que continuem sentados com os cintos de segurança apertados até que o sinal de apertar cintos esteja desligado para o avião se encontre completamente imobilizado. Ao abrir os compartimentos, tenham em atenção uma possível deslocação das bagagens. Confirmem, por favor, que levam todos os vossos objetos pessoais. Chamamos a sua atenção para o facto de não ser proibido tomar o terminal do aeroporto e nas áreas designadas para esse efeito.